Andréia, hoje eu vim contar pra você um pouco de como foi a minha Bienal do Livro, quais foram os livros que eu comprei, o quanto eu economizei e coisas legais que eu achei por lá. Fazia bastante tempo que a gente não tinha uma Bienal por causa da pandemia. A Bienal mudou de lugar, antes ela era no pavilhão da Embi aqui em São Paulo, ela foi pro Expo Center Norte. Ela ficou um pouco menor, mas eu achei que a estrutura no geral, principalmente pra quem tava expondo, tava melhor. Mas foi estranho, eu tava menor, então eu tava acostumada com uma coisa maior, mas foi legal também, porque eu acho que eu vi vários públicos novos dentro da Bienal, que é uma coisa que faz toda a diferença. Talvez vocês escutem um barulho de metal, o Horus tá aqui deitado enquanto eu tô falando, Horus meu gato, então a medalhinha dele faz um barulho, então talvez vocês escutem. Mas vamos lá então, fui pra Bienal no último dia de Bienal, normalmente eu acabo indo mais de um dia, só que dessa vez não consegui, fui só no último, eu sempre vou no último e sempre indico que as pessoas, quando puderem, irem no último porque você consegue os descontos mais legais. Mas aí tem o porém, porque você não consegue ver tantos livros diferentes assim, porque já acabou o estoque de muita coisa, tanto que alguns lugares que eu fui atrás de algumas versões de Alice no País das Maravilhas já tinham acabado. Então considerem que os preços que eu vou falar aqui são preços que são de último dia de Bienal, então eu peguei bastante coisa em oferta. Os primeiros livros que eu comprei, que não são bem livros, na verdade são um conjunto de receitas, são esses dois livros aqui, que tô chamando de livro porque eu comprei na Bienal, mas eles são um conjunto de cartões de receita. Eu vou mostrar depois um detalhe pra vocês, se vocês quiserem eu faço até algumas receitas desses conjuntos pra vocês verem, mas vou abrir o de morango pra vocês verem. Eu comprei o de morango e de limão, eu paguei 15 reais cada um. Na internet a média que eu achei deles, depois eu coloco o valor direitinho aí, quanto que foi, mas a média que eu achei deles foi algo entre 32 e 35 reais e eu paguei 15 reais cada um. Vou virar aqui porque eu coloquei da forma errada a fitinha. Mas ó, ele vem assim, vem numa caixinha super bonita, ela tem um relevo aqui, onde tem as frutas, tem um relevo. E aí tem aqui as receitas, e cada uma dessas receitas vem com fotinhos, aqui ó. E é a foto da receita, e dentro você abre o card e tem a receita aqui. Eu achei super fofo, foi uma das primeiras coisas que eu comprei quando eu cheguei na Bienal. Tava 15 reais, achei fofo, comprei. E foi isso. Um dia eu mostro pra vocês, eu já mostrei algumas fotos lá no Instagram. Se você não me segue, me siga por lá. Aqui na minha cozinha, aqui eu tô na minha sala, tá? Mas ali tem a minha cozinha. E na minha cozinha eu tenho alguns livros de receita e eu achei que ia combinar com os livros que eu tenho lá. Então, comprei esses dois, 15 reais cada um. Depois eu coloco detalhes aí nos links na descrição, caso você tenha curiosidade de saber qual que são esses livros. Eu sempre passo também na Ciranda Cultural, eles têm estantes grandes lá. Dessa vez eu não comprei nenhum livro infantil, eu costumo comprar alguns livros infantis lá, mas eles estavam com alguns livros em inglês, todos por 10 reais, eu paguei 10 reais nesse livro. Ele tá 31 e algo, vou colocar aí na tela o valor certinho, que eu achei o valor melhor que eu achei na Amazon. E chama The Givenness of Things Essays, é da Melanie Robson. Eu nunca tinha ouvido falar, vi lá na Bienal, parei, dei uma lida. Achei legal, estou com um pouco de medo de ser muito religioso, porque eu não sou uma pessoa religiosa, acredito em Deus, mas não sou religiosa, mas eu achei muito legal porque dentro dele tem uns capítulos, são pequenos ensaios, e tem aqui sobre humanismo, sobre acordar, fala um pouco sobre crenças, mas eu espero que não entre num lance assim muito fervoroso. Depois eu conto pra vocês o que eu achei, mas eu paguei 10 reais, ele é de capa dura, como vocês podem ver. E paguei 10 reais, 31 reais vocês encontram pela internet. E aqui, teoricamente, eu já estourei os três, porque já são três itens diferentes, né? Mas vamos seguir. Quando eu cheguei no stand do SESI, eles estavam com vários livros em promoção, foi um pouco difícil de escolher. Eu achei um livro que eu tava procurando há bastante tempo por um valor legal, que é esse daqui, que é Alice Através do Espelho. É uma versão muito bonita, depois se vocês quiserem também eu mostro no detalhe e tudo mais. Super diferente, ela tem todas essas páginas aqui vermelhas. Ela tá na internet por uma média de 45 ou 46 reais e eu paguei 16 e algo. Também coloco o valor certinho aí pra vocês porque eu não lembro de todos. Mas aí, mais um livro de Alice pra minha coleção, então fiquei bem feliz. Este livro aqui foi um verdadeiro achado, que é um Romeu e Julieta só de imagens. Eu não conhecia, então isso é uma coisa legal da Bienal também, que é conhecer coisas novas. Ele tem uma pegada meio com Gustav Klimt, assim, acho que é o Gustav Klimt, eu vou até olhar aqui se eu falei certo.
Mas ele tem uma pegada disso. A ilustradora, ilustrador, é o Mercê Lopes. É, não procurei o suficiente ainda para saber, dou detalhes para vocês depois. Mas assim, tem umas ilustrações muito bonitas mesmo, assim, eu fiquei bem impressionada. E eu paguei 18 e alguma coisa nesse livro. Então aqui, ó, já temos 1, 2, 3, 4, 5 no total. Pra quem falou que ia comprar 3, mas tudo bem. Foram achados que eu achei legal, então queria também dividir com vocês. Um outro livro muito legal que eu achei na Pé de Letra, eu paguei 15 reais, é esse daqui, que é Histórias de Aventura para Garotas Audaciosas. Esse daqui, inclusive, eu tô pensando, até quando eu comprei, eu já pensei nisso, que é talvez criar um quadro pra cá de contação de histórias. Eu adoro contar histórias, inclusive tô querendo me voluntariar em alguns lugares pra isso, pra contar histórias pra crianças, porque eu adoro. Eu comprei principalmente com a Alice no País das Maravilhas, vocês podem ver que tem aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui pra mostrar pra vocês as ilustrações, porque eu comprei especialmente por causa das ilustrações de Alice no País das Maravilhas. Eu gostei bastante, assim, achei super bonito, e aí comprei. Aqui, ó. As ilustrações são bem bonitas de todos os contos, mas claro, né, eu tenho essa preferência por Alice no País das Maravilhas, como colecionadora que sou. E aí tem essas ilustrações super bonitas. Eu paguei 15 reais, eu dei uma olhada na internet, a média que você acha desse livro é por R$29,90. Também vou deixar o link aí embaixo, caso vocês tenham curiosidade. Por último, comprei um livro de presente. Esse daqui eu descobri que estava mais barato na internet, então vocês acham mais barato. Um dos meus sobrinhos está numa fase super de dinossauros, ele adora todos os dinossauros, saber nome de dinossauros. E este livro, ele se junta aqui, ó. E aí ele é um pop-up. Eu paguei 30 reais, mas eu vi que na internet vocês conseguem achar por 25, 24 reais, mais ou menos. E aí tem todos os nomes dos dinossauros aqui. Então esse daqui eu comprei de presente. Fui juntando os valores aí na tela pra vocês verem. Sou meio ruim de matemática, então eu preferi editar e colocar os valores. Mas eu sei que eu economizei mais ou menos uns 100 reais. Olha, como todo bom gato, deu uma batidinha, o celular caiu. Então voltando, eu economizei mais ou menos 100 reais, mas a Bienal não é sobre isso, tá? Não é sobre economizar. Eu acho que é muito mais legal, na verdade, eu não vou, tipo, com um super livro. Eu vejo que muita gente faz isso, eu acho legal também, que vai com uma lista lá de livros, de quanto tá o menor preço, até quanto vai pagar. Eu já fiz muito isso, mas agora, hoje em dia, depois de muitas Bienais, pra mim a Bienal, ela é muito sobre descobrir novos livros, autores, coisas diferentes. Todos os livros que eu mostrei aqui pra vocês, a não ser o da Alice Através do Espelho, porque eu já conheci essa edição, as outras edições eu não conhecia. Então eu conheci por causa da Bienal. Então a Bienal é muito legal porque você descobre novos universos. Eu fiquei realmente muito feliz de ver uma Bienal tão lotada, a gente teve ingressos esgotados. Eu achei incrível porque eu acho que as pessoas estão se aproximando da leitura mais, acho que o TikTok ajudou muito nesse sentido. Vejo que, enfim, várias trends e tudo mais rolando. Eu não participo, mas eu vejo bastante coisa. Então foi legal ver novos leitores, conversei com algumas pessoas de editora e eles falaram sobre isso. Vi vários lugares marcando a livro sensação do TikTok. Então é muito legal porque é uma forma de trazer novos leitores. Eu fico sempre muito feliz em ver novos leitores sendo formados, sempre falei muito sobre isso aqui no canal. Então foi isso, um pouquinho aí da Bienal, das coisas que eu comprei. Espero vê-los na próxima Bienal. Tô super ansiosa, já toda vez que acaba uma Bienal, já tô ansiosa pra próxima. Nunca fui na do Rio, tô querendo ir, também não fui na Flip ainda, é outro evento literário que eu quero muito ir. E é isso, espero que vocês tenham gostado, me contem se vocês foram na Bienal, se vocês compraram livros novos, descobriram coisas novas, me contem que eu adoro ver as descobertas literárias de vocês. É isso e até o próximo vídeo!